Como muitas outras propriedades leiteiras, a Granja Alvorada, localizada em Carazinho, no Rio Grande do Sul, começou pequena. Em 1995, eram menos de 50 animais em lactação. Com investimentos constantes, mas seguros, a propriedade cresceu e tem hoje 150 vacas em lactação. Mas os investimentos não param por aí. Um dos proprietários, André Van Hill, pretende investir no negócio e aumentar a produção. Hoje já se pensa num ponto assim, chegar em torno de 200 vacas em lactação, que seria o objetivo a curto prazo, chegar nesses 200 animais e daí estabilizar por aí a nossa plantel de leite. Né? O maior patrimônio de uma fazenda de leite são as vacas. Por isso, desde o início, André utiliza inseminação artificial para promover o melhoramento genético do rebanho. Nós, na propriedade, só usamos a inseminação artificial em todos os animais, não dispomos de touro nenhum. E isso sempre, desde o início da nossa atividade, sempre foi com inseminação, tentando ganhar o máximo em melhoramento genético, o mais rápido possível, né? Para poder valorizar um pouco mais esses animais, se for o caso de venda, e também fazer com que eles dessem uma renda maior para a gente em produção, em menos problemas de descarte, sempre tentando classificar esses animais para um animal ideal, né? O investimento em melhoramento é para buscar maior produtividade. E a conta da produção aqui é feita por vaca. Hoje a gente pensa em atingir uma meta de produção aí em torno de 10 mil litros de leite por lactação por vaca. Ainda temos um pouco a ganhar nesse quesito, mas a gente vem assim crescendo nesse sentido. E para que as decisões na condução do melhoramento genético sejam tomadas de forma segura e com base em informações, a propriedade se tornou parceira do programa Gestor Leite. E a gente está vendo que o gestor é mais uma ferramenta para fazer com que a gente atinja mais rápido um animal ideal, fazendo com que o ganho genético seja mais rápido e a gente não faça erros, né, em questão de avaliação, em questão de utilização de touros com consanguinidade ou com defeitos em animais que também às vezes aparentam algum defeito. O gestor nos dá essa linha para seguir, sempre utilizando os melhores animais em cima de animais também que são relativamente bons, né? O gestor leite dá uma ideia muito clara do que, onde é que o rebanho está na questão genética, ou seja, o que foi feito da questão de acasalamentos há 4 anos atrás, há 5 anos atrás, de geração em geração, onde é que está o rebanho hoje na questão genética e para onde é que ele está indo. Né? Então isso dá uma ideia muito clara para o produtor e para nós qual a melhor indicação do touro. Os touros indicados para melhorar o rebanho da propriedade são os provados para longevidade e sólidos. A gente pode dizer que os touros da CRV Lagoa têm transmitido bastante sólido, né, para o nosso leite, até porque o nosso interesse em sólidos é bastante alto. A gente tem a nossa produção entregue para um laticínio que produz queijo e eles têm esse objetivo de ter bastante sólido no leite. Então essa foi uma das intenções de a gente começar a usar os touros da CRV Lagoa. E também pela durabilidade que a gente sentiu que os animais da CRV têm perante os outros, eles têm conseguido ficar mais tempo produzindo no plantel. Trabalhar com animais com longevidade, com produção de sólidos muito elevada, né? O que faz com que ele também tenha uma rentabilidade muito boa para o laticínio que ele entrega, porque o laticínio paga para ele por gordura, proteína e por sólidos. E com certeza na questão da funcionalidade dos animais dentro do sistema, que é praticamente um semi-confinado. Nas novilhas, André utiliza sêmen sexado de fêmea. Tomando decisões certas, agora ele acredita em um futuro promissor. Nós aqui utilizamos sêmen sexado para as novilhas, né, que vão ter o primeiro parto. Em todas elas, nós demos duas oportunidades de sexado. Se na terceira oportunidade ela não ficou prenha, então a gente vai por um sêmen convencional. Mas dificilmente com duas doses a gente não tenha atingido prenhez. E aí, como esse é o nosso melhor animal dentro do plantel, as novilhas, a gente considera que ali está a melhor da nossa genética, a gente tenta escolher touros sexados bons também,
para esse ser o nosso futuro animal que vai produzir dali 2, 3 anos entrar em produção, né?